Olá, pessoal, sejam bem-vindos à nossa playlist do Intera Saúde. Eu sou a psicóloga Andressa. Eu sou a acupunturista Érica. E hoje a gente vai conversar com vocês um pouquinho sobre a raiva. Mas antes de começar o vídeo, a gente gostaria de pedir para você se inscrever aqui no nosso canal, ativar o sininho para receber as atualizações e deixar o seu like no final do vídeo, pois isso ajuda muito na divulgação do nosso trabalho. Quando a gente fala de emoção, a gente está falando de colocar em movimento. De dentro para fora, né? Expressando e comunicando ao mundo as nossas necessidades internas. E a raiva, que foi o tema que a gente selecionou para esse vídeo, é uma das emoções mais presentes na nossa vida nos dias atuais. Mesmo que ela esteja, vamos dizer assim, a pessoa guarde bem bonitinha ela lá dentro ou sendo expressa de uma forma mais agressiva, sempre ela vai causar algum tipo de incômodo dentro da gente ou sentimento de culpa depois que ela passa. A raiva, quando ela preenche uma pessoa e essa intensidade ela fica muito forte, é muito difícil você não se sentir impactado pela situação. Então você provavelmente também começa a sentir, vamos dizer assim, vamos dizer assim, respingando a raiva em você, né? E quando a onda furiosa da raiva passa, a gente geralmente fica com as suas consequências, né? Sobra a vergonha, os objetos quebrados, os relacionamentos desfeitos, acidentes. E depois, de fato, que ela foi e a gente observa tudo isso, fica aquela sensação de arrependimento. E o que que acontece? Por conta disso, muitas pessoas tentam suprimir essa raiva. Esconder através de sorrisos falsos, as pessoas geralmente se alimentam de uma forma muito inadequada, jogam objetos, né? Enfim, cada um da sua forma vai expressar o que essa raiva tá dizendo para ela. Mas o que que é o importante? A raiva é uma emoção natural que a gente tem dentro da gente de milhões de anos atrás. E aí, a melhor forma de você conseguir fazer com que ela seja amenizada é sentindo. E essa é uma das coisas mais difíceis que a gente tem, aprender a sentir raiva, né? Qual que seria a forma mais adequada? Você aprender a canalizar essa emoção num esporte, numa terapia ou diversas outras formas de ferramentas que a gente vai estar fazendo vídeos para falar sobre isso, você deveria canalizar ela de uma forma mais saudável para que o impacto emocional dentro de você seja menor. Então, trazendo esse contexto para a acupuntura, o meridiano que sofre o impacto, as consequências desse sentimento de irritação e estresse é o fígado. Pode estar associado ao ressentimento e, dependendo do grau desse desequilíbrio, ele afeta inclusive nas nossas habilidades sociais. Então, quando esse meridiano está em perfeito equilíbrio, em perfeita harmonia, nós temos mais força de vontade e coragem para lutar pelos nossos objetivos. Outro dado interessante do meridiano do fígado é que ele trabalha a nossa capacidade de planejamento. Então, ele melhora, ele favorece a nossa visão, tanto física quanto estratégica, a nossa realmente capacidade de planejar o que a gente quer, o que a gente vai fazer durante o ano, ou umas metas mais próximas, né, de curto prazo, enfim. Então, se você quer se planejar melhor, diminuir os seus níveis de estresse, principalmente da irritação, e ter mais ânimo para enfrentar as adversidades que tem na sua vida, que tem no seu caminho, vale a pena conversar com o seu acupunturista sobre o equilíbrio desse meridiano. Lembrando que é diferente falar do meridiano e do órgão na medicina tradicional chinesa. Então, esse foi o nosso tema de hoje, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Deixem os seus comentários aí embaixo, as dúvidas que estaremos respondendo assim que possível. E é isso aí. Obrigada e até a próxima. Até a próxima, pessoal!